E aí, pessoal, beleza? Vamos continuar aqui nossa série do Watch Dogs Legião. No último vídeo, nós tínhamos deixado o nosso agente ser preso. E uma das primeiras coisas que a gente vai fazer hoje é recrutar o agente Crivital, que vai ajudar a gente a tirar ele da cadeia. E depois nós já vamos partir para as missões. Então, segura aí e bora lá! Vai pra dentro! Não vem cantar de novo aqui, não! Caramba, esse guarda que vem atrás de mim, de novo? Esse cara é chato pra caramba! Sai daqui, cara! Sai! Eu não quero briga, não! Vaza daqui! Mas ele ainda vem atrás, ó. O cara é tão chato. Eu não quero te bater, sai pra lá. Não vai. Cara, agora tu vai apanhar. Agora já era pra ti, ó. Vem. Ele vem atrás ainda. Nossa. Pega. Pega. Deu. Aí, ó. Não falei pra ti não vir atrás? Seu otário. Agora fica aí, ó. E agora eles vão vir atrás. Agora vai vir todos o pessoal atrás agora. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou despistar ele e vamos lá pra missão então. Vamos lá recrutar a agente criminal. E foi. Vamos pegar a motoca aqui, ó, e vamos sair vazado, né? Vamos de motoca. Vamos nessa. Eu só tenho que ver no mapa onde é que é. Eu vou botar lá no mapa, que daí ele já indica certinho o caminho por onde tem que ir. Bem aqui, ó. E foi. Tô chegando. Onde é que é? Será que é lá embaixo? Nossa, tem uns loucos lá batendo no outro cara. Mas acho que é lá dentro. Vamos lá. Ah, é outro bar. Outro pubzeira. Barzeira. Dê mulher, pode me ajudar aí? Iniciar recrutamento. Foi. Londres precisa de defensores e você tem boas chances de ser um deles. Você é do DedSec? Ainda bem. Eu preciso da sua ajuda. A única coisa que eu posso dizer é que eu tenho meios de ajudar. Qual é a situação? O clã Kelly é um bando de psicopatas. Meter uma amiga na cadeia pra usar o apartamento dela pra pôquer. É terrível, eu sinto muito. Tem duas pessoas na liderança, mas aqueles palhaços são muito covardes pra dar um jeito nisso. Nós com certeza podemos ajudar. Vamos logo atrás desses bandidos. Vale a tentativa. Me ajuda com isso e eu faço valer a pena pra você, beleza? Opa, beleza então. Vamos lá. Tem que fazer, só me dizer. Se você tiver fazer o quê? Vamos? Ah, tá. A missão demorou a iniciar. Missão de recrutamento iniciada. Recrutar... Farisha. Consegui as coordenadas dos dois alvos. Se você obter os dados dos optics deles, deve ser informação suficiente para incriminá-los. Entendido. Tá, beleza. Vamos lá nos alvos. Pegar a motoca e vazar. De todas as formas possíveis. Chegando aqui, é um lugar todo esculhambado. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui. Mas eu não vou armado, não. Tem uns malucos lá dentro. Acho que eu vou subir por aqui, ó. Subir. Eu não quero que eles me vejam. Tem lá dentro, tem um. Deixa eu ver aqui certinho. Tem mais alguém além desse ali? Eu não tô vendo mais ninguém, só tem esse aqui. Ah, tá lá, ó. Tem mais uns loucos lá. Cadê? Nossa, tem umas barracas aqui. O pessoal acampa aqui. Tá ali, ó. Deixa eu tentar distrair. Mas não tá pegando a pessoa certa. Agora sim. Mas não alcançou. Mas não alcançou. Lá está nosso alvo, deve dar pra hackear. Ah, o alvo tá ali, ó. Certeza que dá pra hackear, né? Dá pra hackear tudo aqui, até uma porta. Tá, mas o que eu tenho que fazer? Baixar? Não tá pegando certo, caramba. Ah, fora de alcance. Tá muito longe, eu acho. Tá muito longe. Não dá, ó. Não dá, negativo. Espera ela passar aqui perto. A hora que ela estiver passando aqui, a gente tenta baixar. Ó, ele tá 0% ainda. Mas ela tá vindo. Vem cá. Ainda tá fora de alcance. Vem mais perto, vem. Senão eu vou ter que ir. Você não tem a menor chance aqui, Alvo. Oh, é. Você pode acabar com quem isso que tá brigando, né? Ó, tá começando a baixar. Mas tem alguém se brigando ali também. Falta pouco, mais um pouquinho, um minuto aí, foi. Alvo número 1 hackeado. Beleza. Agora vamos atrás do outro cara, ou da outra moça, ou da pessoa não binária, sei lá, distinguir gêneros é difícil. Tá, vamos no outro aqui, ó. Agora sim, agora tu vai ver, ó.
Acho que eu... Já era. Um a menos pra nós. Vamos lá pro outro objetivo. Vamos aqui pelo lado. Pelas barracas aqui do lado, ó. Ah, mas aqui já sai ele fora de novo. Bom, vamos por aqui, né? Cheio de cartaz, cheio de esquema aqui, ó. Tem uma câmera lá, vamos ver na câmera. Vamos observar na câmera. Chega aqui rapidão, vai. Do maluco lá. Que tá pegando? É hora de trampar. Acho que o nosso objetivo tá bem ali, ó. É, tá ali mesmo. Só fiquei curioso pra saber o que é aqui. Se desse de hackear pela câmera, né? Mas eu acho que não dá, não. Nada que saber disso. Tem um maluco. Esquece. Parece ter uma chave lá. Nossa, o cara bugou ali. Ah, pelo amor. Tá. Ele tá vindo pra cá, ó. Tá vindo aqui bem perto. Ó, deu de fazer aqui por fora. Não precisa nem entrar lá dentro. Beleza. De boa, de boa, de boa. Mais um pouquinho e... Foi. Os ópticos deles estão limpíssimos. Eles são espertos. Saco. Mas eu sou 8,61 milhões de vezes mais inteligente, considerando alguma margem de erro. Eu usei os canais de comunicação criptografados deles pra rastrear um servidor remoto. Entendido. Precisamos investigar. Baixa as provas dos... Kelly. Tá, vou pegar a motoca e vamos vazar. Dá um vazete daqui. Foi. Nossa. Eu voei longe de novo. Até a vida some. Vazemos. Tá, e agora? A entrada é por aqui? Eu acho que é por aqui. Vamos ver. Abrir. Abre! Nossa, tem hora que demora dar o comando. Caramba. Alguém por aqui? Temos alguém aqui? Não. Tem uns malucos lá dentro. E aqui? Lá parece estar o objetivo lá, ó. Não dá de fazer nada aqui. Acho que aqueles caras lá não vão nem ver. Mas, ah, mas aqui dentro tem um... Pera aí. Deixa eu abrir a porta. Deixa eu ver se ele viu. Mas acho que ele não viu eu abrindo a porta, não. Ele tá lá parado? Tá, vamos lá. Vamos lá. Ele tá... Ah, tá virado de frente pra cá ainda. Pera aí que eu vou hackear o teu celular. Deixa eu só pegar ali certinho. Vai! Aí. Extrair. Uma viagem. Já era. Não vi nem de onde veio. Lá está ele. Deve dar pra hackear de lá. Tá. Então vamos hackear, né? Se tu disse que dá pra hackear. Foi? Tá baixando. Baixando os dados. Beleza. Um minutinho, mais um pouquinho e... Foi. Transferência concluída. Opa, pera aí. Tem dinheiro aqui, ó. Deixa eu voltar aqui. Nesse cofre aqui. Estrancar. Ah, beleza. Deu 1.094 dinheiro. E vamos vazar. Estamos enviando todas as evidências que encontramos. Até a nossa polícia vai poder fazer alguma coisa contra esses bandidos com isso. Ah, isso foi sensacional. Não precisa retribuir, não. Esse é o trabalho do DedSec. Você também pode ajudar se juntando. Conta comigo. Recrutamento concluído. Recrutar Farisha Smith. Beleza, tá recrutada. Seguro X para trocar. Será que agora tem que passar pra ela pra destrancar o maluco? Seja bem-vinda ao DedSec. Com você no grupo, seremos implacáveis. Ah, tá bom. Maneiro! Seja lá o que eles mandam pra gente, eu tô pronta. Ótimo, excelente. Ótimo, excelente. Tá, agora eu quero destrancar o cara lá. Ele não tá muito satisfeito, não. Tá, o que eu tenho que fazer daí pra destrancar ele? Ah, ela tem um robôzinho aranha também, ó. Ah, aqui, ó. Passiva, afiançar. De vez em quando liberta automaticamente agentes presos. Será que ela liberta automaticamente o maluco ou tem que ir em algum lugar? Deixa eu ver aqui. Na equipe, essa daqui é a nossa nova recruta e esse aqui é o maluco que tá preso. Tá, mas ele não tá mais preso. Será que ela já libertou automaticamente ele? Eu acho que sim. Bom, pelo menos agora já dá pra trocar pra ele. Vou pegar ele aqui. Que ele já tava mais equipado. Vamos lá. Vai. Beleza. Ele tá no celular. Só não vai ser preso de novo, né, maluco? Lá vai ela. Parece que tá triste. Agora é nós de novo.
Vamos fazer um arregaço aqui. Quer ver, ó? Eu vou libertar o cara. O maluco lá não vai nem ver, ó. Bem de boa, o cara nem viu. Deus te abençoe. E já era. Se foi. Vamos na missão, era vamos pra na missão. Eu aqui naquele dia, mas não vi por conta de um boteco. Eu seria mais um entre os corpos. Gostaria de saber por que a Albion tá guardando uma pilha de entulho meses depois do incidente. Tem alguma coisa errada aqui. Aqui são as pessoas que morreram pensando. O que eu tô procurando, na explosão. Hein, Bagley? Qualquer dispositivo que possa estar emitindo um sinal que parece estar vindo do meio dos destroços. No início do jogo, isso aqui é um dos lugares que explode. Acho que agora tem que vir investigar alguma coisa aqui. Caramba, tem guarda? Tem alguma coisa por aqui? Eu acho que a princípio agora não tem ninguém aqui. Mas vamos ali ver. Vamos achar um lugar pra entrar. Vamos lá, vamos lá. Simbora. Tinha uns containers ali atrás, mas não dava pra entrar. Deixa eu subir em cima desse aqui, ó. Deixa eu ver se eu vou conseguir. Aqui. Mas lá dentro tem guarda lá dentro. Ali embaixo ali, ó. Vamos distrair. Deixa eu ver se tá. Distrai. Distrair. E a hora que distrair, a gente pula em cima. Vai pra cima. Desiste agora. Pula em cima do céu. Ah, ela viu. Então vai porrada na fuça. Vem. Chute errado. Agora botou a máscara. Já era. Faleceu. Não, eles não falecem, eles só ficam dormindo. Só pode recrutar. Tá. Beleza. Não vou fazer nada. Siga o operário não precisa se preocupar. Vamos ali no objetivo. Parece que tá pra baixo. Tá pra baixo? Tá aqui embaixo de mim. Como é que eu faço pra chegar ali? Tá ali, ó. Tem que ter algum acesso por aqui. Vamos ver, vamos ver. O acesso ao dispositivo. Ao dispositivo não, ao objetivo. Ah, aqui, ó. Um lugar tudo quebradão. Vamos ali. Simbora, vamos ali. Pegar. Perna de robô aranha danificado. É uma relíquia obtida. Perna do robô aranha. Que é isso aqui? Merda é essa? É isso. O sinal está vindo desse fragmento de robô aranha. Ainda não sei quem é o dono. Alguma coisa detonou com ele. Porra, o que tá rolando aqui? Difícil de saber, mas após a reconstrução virtual, talvez seja possível descobrir o que aconteceu com ele e qual a relação dele com o ataque. Acesse as fontes de dados aí perto para que eu possa compilar os dados de reconstrução em realidade aumentada. Tá, nós vamos fazer o negócio da realidade aumentada. Aquele esquema lá que dá de ver 24 horas atrás. Mas isso aqui já faz tempo. Mas acho que ele consegue ver mais ainda. Esse aqui é um negócio pra chamar o robô aranha. Vamos nessa, robô aranha. Vamos com ele, vamos ver se eu consigo chegar nos objetivos. Vamos ver se eu consigo chegar nos objetivos com o robô aranha. Robô aranha, robô aranha. Na verdade é porco aranha, né? Câmera lá. Opa, o cara tá me vendo. Ih, caramba. Ele me viu. Mete bala. Tentativa de interferência no processo. Em processo. Vamos fugir. Ih, caramba, destruiu. Vamos ter que ir de a pé mesmo. Vamos de a pézão mesmo. Os malucos estão pra lá. Tem um maluco lá. Que ele vai falecer também. Tá ali, ó. Ali está. Vem cá. Distrair. Distrair? Caramba. Vai. Isso aí. Vai olhar o celular, olha o que que dá. Já era. Mas... cadê o outro maluco? Tá lá na frente. Vamos lá. Daí, maluco, distraí você aí, ó. E... já era também. Se deu mal. Se deu mal. E tem mais alguém aqui? Tem mais alguém. Mais alguém por aqui. Tem um negócio aqui pra pegar. Dados. Pegaram dados. Local do ataque atuando, número 1. Beleza. Rebaster ser munição.
mas nem utilizei dela. E aqui tá o negócio aqui, ó. Vamos lá, interagir. Perfeito, faltam duas fontes de dados. Beleza, falta só mais dois. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Ô, maluco. Tem um maluco ali, ó. O que foi isso? Ele quase me viu. Vem, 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 vem. A hora que eu chegar aqui, você já sabe, né? Vem, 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 vem. Mais um pouquinho. Invisível agora. Já era. Esse negócio de invisibilidade é bom. Os caras não me vê. Se tiver mais alguém, a gente mata. Mas acho que não tem mais ninguém, não. É lá em cima? O outro fica em cima. O outro tá aqui perto, mas é em cima. Tá. Deixa eu ver se tem alguém. Tem um maluco lá, ó. Tem um maluco vidrado dos costas. Ele não vai nem ver, quer ver? Fica assim, não se mexe. Não se mexe, isso aí, ó. Já era. Mais alguém? Se tiver, é só vir. Tá aqui um negócio. Aqui está, interagir. Foi? Mais uma fonte de dados e pronto. Mais uma. Mais uma fonte de dados e pronto. Mais um dado de fonte. Vamos pra frente. Tem alguma coisa por aqui? Acho que não. Tem mais nada, mais nada. Parece estranho, né? Parece dar de mexer ali. Mas deu, vamos vazar. Vamos sair vazado daqui. Vamos pro próximo objetivo. Ali tem um verdinho daqueles... Opa, tem um cara aqui, ó. Tem um daquele negócio verdinho pra comprar tecnologia. Mas deixa eu matar esse cara aqui, ó. Acho que ele nem vai ver. Não olha pra trás. É. Faleceu, já era. Cadê o negócio verdinho? Ali, ó. Tá aqui. Mas será que vai dar pra acessar aqui? Ele parece estar embaixo de uma pilha de escombros. Deixa eu ver. Opa, o cara tá me vendo. Deixa eu acabar com ele primeiro. Não vira. Não vira. Já era. Deixa eu ver aqui. Se eu consigo chegar até o local daquilo ali. Por onde é que é? Que vai. Tá. Tá ali embaixo. Ah, eu acho que vai ter que pegar o robô aranha, quer ver? Ah, tem que pegar ele mesmo, ó. Tem que passar aqui por baixo. Aí ele entra ali e pega. Vamos lá onde ficou o robô aranha, lá no começo lá. Vamos lá. Ah, deixa eu matar esse cara aqui primeiro. Já era. Faleceu. Agora vamos lá pegar o robô-aranha. Vamos descer lá no... onde a gente consegue pegar e vamos pegar. E vamos vir até aqui com ele. Vem cá, robô-aranha. Robôzinho, robôzinho. Vamos lá. Isso aqui, né? Invadir. Agora é contigo, robôzinho. Vamos lá no nosso negócio. Subindo aqui. Ó, dá certinho pra ele passar. É. Show de bola. Opa. Aqui. Pegar. Pontos de tecnologia, mais 10. É bom pra gente poder comprar tecnologia, melhorar os equipamentos. Vamos interagir aqui no último. O bom é que dá de vir com o robô-aranha também. Isso é o bastante. Agora é só tirar o áudio dessa transmissão e o vídeo desses 36 e pronto. Volte para o local onde você encontrou o robô-aranha e eu mostrarei a reconstrução em realidade aumentada da noite da explosão. Então tá. Beleza. Eu já tô no local, rapaz. Já tô. Quer ver? É só fazer isso aqui, ó. E vamos ali. O local do robô-aranha. Reconstrução. Reconstruir. Reconstrução de dados do CDOS de realidade aumentada ativa. Realidade aumentada ativa. Trouxeram a carga? Porra, achou que a gente ia dar pra trás? Eu não confio no Kelly. Eles trouxeram a carga.
Analisar. Kelly, tipo o clã Kelly? Tá me dizendo que aqueles mafiosos babacas estão envolvidos nessa porra? Acho que os Kelly eram os fornecedores. Ou seja, isso foi uma entrega. Então quem é essa pessoa que eles encontraram? Não pareciam próximos. Cyril Day, talvez? Ué, se quer saber, começa a procurar logo. Começa a procurar logo. O cara tá ficando queimadinho, né? Ah, o robôzinho aranha ali, ó. Vamos analisar ele. Vai. Bagley, consegue descobrir quem tava controlando o robô aranha? Já decifrei totalmente o sinal do robô aranha. Não identifiquei um usuário específico, mas trata-se de um código de chamada utilizado pela polícia metropolitana. Típico. Os policiais corruptos testemunharam tudo isso e não disseram nada. Deu? Já deu? A reconstrução continua depois daqueles destroços. Depois por acaso não tem nenhum túnel quântico dando sopa por aí, né? Faltam uns 10 anos para a tecnologia de túneis quânticos chegar, mas robôs-aranha e drones já fazem parte do nosso cotidiano. Se você não quiser esperar, tente usar um deles. O túnel quântico. Acho que tem que pegar o robô-aranha de volta. Vamos ali pegar ele. Vamos de novo, robôzinho-aranha. Vamos lá, vamos lá. Pra onde é que tem que ir? Os malucos estão aqui, ó. É aqui dentro? Não, não é aqui. Ah, é aqui em cima, aqui, ó. Tem um duto. Vamos abrir o duto. Sobe ali, caramba. Abrir. Isso aí. A gente sobe aqui e entra aqui dentro. E vai até lá. Nossa, tudo quebrado aqui. Tudo esculhambado. Vamos. Vamos, vamos, vamos nessa. Que opa. Tal direcionar os seus globos oculares para a carga da van? Beleza. Foi... Nitrogênio RDX. E o mesmo sistema de detonadores das bombas usadas no parlamento. Zero Day. Pronto, vai logo. Tem mais entregas para fazer. Então te contrataram para abastecer os alvos? Fio, cada um só sabe o que precisa. Analisar. Vai. Merda. Então o Zero Day usou um bando de grupos para realizar os atentados. Belo jeito de coordenar um ataque em massa de modo anônimo. O Zero Day precisava de pessoas e recursos, mas precisava manter certa distância. Não é necessário ser a melhor IA detetive do mundo para perceber que tanto o clã Kelly quanto a Albion se beneficiaram com o resultado final. Então tá, né? A reconstrução em realidade aumentada não vai nos ajudar mais do que isso. Se conseguíssemos encontrar um oficial misterioso que estava espionando pelo robô-aranha, quem sabe tenhamos uma chance. Essa tecnologia aqui ela é massa porque ela reconstrói o que aconteceu aqui algum tempo atrás. Ele usa os dados de câmeras e áudios. Ô, caramba, olha só. Uma mala e uma mão. Isso aqui é um cartão. David Living. Ei, pronto. Um braço. Aí, mané, ganhei um braço aí. Que massa. Muito bom, muito bom. Um braço aqui dando sopa. Uma mão dando sopa, né? Acho que cortaram a mão do cara ainda. Não, acho que não destruiu com a explosão. Vamos embora. Vamos sair vazado daqui. Vazed. Tem alguém aqui não, né? Acho que não tem mais ninguém aqui em cima não. Já matei todo mundo aquela hora. Vamos vazar. Rastrei o número de série do robô aranha. Há 3 anos ele foi enviado para New Scotland Yard. Talvez seja possível descobrir mais informações deste envio na sede. Então a guarda estava ciente dos verdadeiros terroristas, mas não abriram o bico por algum motivo. Não faz sentido. Ainda faltam algumas peças. A única forma de descobrir é investigando a New Scotland Yard. New Scotland. Vamos nessa. Então vamos lá, né? Vamos sair daqui. Vamos sair vazado e vamos pra lá. Vamos direto pra lá. Tô chegando, tô chegando. Caralho, a Albion se espalhou nesse lugar que nem uma sarna. Da polícia como um todo, mas nada tema. Se os capangas privatizados não atenderem a sua expectativa, é só buscar a concorrência. Nunca pensei que teria a pena dos guardas ingleses. Que merda. Não se preocupe, a única diferença é o uniforme, as armas de assalto e o fato de a motivação ser o lucro e não o serviço público. Agora vamos às informações do robô-aranha. Tá, eu tenho que invadir lá, entrar lá dentro. Mas por onde? É por aqui? Oportunidade. Liberte ativistas locais.
Removendo as algemas deles. Estão lá dentro. Já que a gente tá aqui, a gente passa por lá e liberta eles. Será que dá pra pular aqui? Não dá pra pular também. E aqui? Ó, eu querendo pular e tem um portãozão aqui, ó. E tá liberado ainda. Abrir. Abre, portão. Abre. Abriu. Só que agora tem que ver o quanto de pessoas que tem aqui dentro pra gente matar. Mais alguém? Tem alguém aqui. Na verdade, eles são meio que contra matar, né? Eles gostam de só usar soco, sem arma de fogo. Tanto é que ela fala que é pra usar arma de fogo só se eles atirarem na gente. E lá vem o guarda. Extrair. E já era pra esse guarda. Fica aí no celular, ó. Ah, fica no celular, viu? Fica no celular no expediente e já era. Pra onde é que eu vou por aqui? Não? Vamos voltar por aqui, ó. Vamos por aqui. Parece que tá bem perto do objetivo. Tem uma porta. Vamos entrar aqui, ó. Abrir fechadura. Mas tem alguém apanhando aqui? Deixa eu ver. Peguei munição. Tem um maluco lá na frente. Deixa eu ver se ele vai vir até aqui, mas acho que não. Beleza, ele quase me viu. Tem um maluco lá naquela outra porta lá também. Lá, ó. Mas acho que ele não vai vir aqui, não. Pegar aqui. Esses dados. Mais dados. New Scotland. Cadê o cara? Ah, ele tá lá no corredor. Acho que aqui, nessa área aqui parece não ter ninguém. Deixa eu ver se eu consigo libertar o maluco aqui. A Dona Maria. Opa, apertei o botão errado. Ah, não dá. Tem que achar o comando. Tá aqui. Tem que achar o terminal de comando, mas tá bem do lado. Destrancar. Trancou? Acho que destrancou. Vamos ali. Me ajuda. Da Dona Maria. De boa aí, vamos te libertar, pera aí. Já era. Isso é incrível. Desafio concluído, resgataram. Não consegui ler tudo. Revolta aumentada. 300. Revolta em distrito. Liberte Londres, oportunidade de distrito e recompensas. Lute, encontre. Ah, tá, tipo, vai. É como se fosse uma revolta, vai aumentando a revolta no. Nos distritos. Aí vai, tu vai ganhando força. Beleza. Ótimo, acabamos de fazer uma nova amizade. Se a Albion queria manter essa pessoa presa, ela deve ser perigosa. E isso é sempre útil pra nós. Exato. Cada pessoa que liberta desse negócio da revolta ali, cada ativista que liberta vai ganhando força no distrito. Pra ele não ficar mais sob influência da Albion. E tem um cara aqui, ó. Extrair. Por que que não tá dando? Vai. Extrai. Foi? Ih, caramba, achei que tinha extraído, mas não deu. Bom, ele vai apanhar igual. Vai. Pega. Deu? Nossa, ele me deu uma paulada. Vai, caramba, morre aí. Deu, já era, finalizou. Fica aí. Fica aí bem quietinho aí no chão. E agora? E agora tem mais alguém por aqui? Tem um cara, aquele cara que tá andando lá, ó. Ele não vai me ver. Ih, já era. Ó. Eu sei que foi de boinha. Vamos subir aqui. O objetivo parece estar perto. Opa, tem um cara aqui. Vem cá. Tu não conseguiu me ver, né? Já era.
E deu tempo certinho, achei que não ia ter tempo de eu ficar invisível. Ah, tem mais ponto de tecnologia aqui, ó. Aqui do lado de cá. Vamos pular aqui. E vamos pegar, né? Vamos pegar aqui, mais um ponto de tecnologia. Mais 10. Vamos pra frente, bora pra frente. Bagley, esse é o nosso robô-aranha? De acordo com o número de série, é compatível com a peça de robô-aranha que encontramos no local do atentado à toa. Consegue identificar o último usuário? Nossa, leve o robô-aranha pra fora da sala. Preciso de uma conexão direta pra revelar as informações do coleguinha bipartido. Pode deixar. Do coleguinha, mas cadê esse objetivo? É por aqui por fora que acessa? Cadê? Não é por aqui não. Ó, tem um negócio aqui, uma armadilha. Acho que é por aqui, por essa sala. Abre. Isso. Ah, lá está o nosso objetivo. Porém, tem que entrar lá? Tem que fazer o que agora? O doutor? Não consigo identificar. Deixa eu ver aqui se tem algum lugar pra entrar. O que é aquilo lá? Abrir o quê? Escotilha? Abrir não sei o quê? Tá, vamos tentar hackear esse robô. Mesmo o cara arrumando ali. Mas não tô conseguindo. Não tá... Ah, agora foi. Agora vai. Deu liga. Aquela cara levou um chocão. Parece um bom ponto de saída. A aranha tá toda quebrada. Mesmo quebrado e sem algumas pernas, o robô-aranha consegue pular e rastejar pela ventilação. É uma boa maneira de invadir a delegacia sem ser percebido, hein? Nossa, tudo quebrado assim ainda anda o negócio. Todo esculhambado. O que é isso aqui? Vai, analisa. Deu? É uma parte do sistema de detonação remota do parlamento. Se a polícia, ou melhor, a Albion, realmente investigasse isso, saberia que não é coisa do DedSec. É, viu? Se eles analisassem, saberia que não era coisa do DedSec. Tá, e agora o que eu tenho que fazer? Nossa, ele tá se chocando com tudo. O que é aquilo ali? É a máscara do Dalton. Deve ter sido encontrada lá no parlamento. Provavelmente é a última coisa que restou dele. Ah, o Dalton é aquele cara do começo do jogo, aquele que morre. Quando o Zero Day acha ele. Zero Day. Dá pra abrir esse negócio aqui? Mas isso ali é pra pegar? É dados? Não. Tá. Esse aqui? Alguma coisa aqui dentro? Não. Parece que não tem nada aqui dentro, não. Tá, eu tenho que subir. Pra onde é que eu vou? Por aqui? Caramba. Acho que vai passar lá por cima, ó. Ah, já sei, ó. Quer ver? Sobe aqui. Sobe aqui também. Ou não é por aqui? Ah, eu acho que é por aqui, ó. Por isso que a gente abriu aquela... essa portinha aqui. Vem por aqui. Aqui vai cair. Vamos. Isso aí, ó. Eu acho que o caminho é por aqui mesmo. Sobe aqui. Ah, eu achei que era um duto aqui. Mas é só uma porta pra subir em cima, eu acho. Vai. Por aqui. Subimos aqui. Agora aqui esse duto. Vamos passar aqui pelo duto. Pelo duto de ar. Vamos. E agora, pra que lado? Pra cá, pra cá. Vamos pra cá. Opa, pra cá não é. Só tinha dois lados. A gente escolhe o lado errado, né? Que merda, olha só todo esse lixo. Você vai ter que pular por cima dele pra alcançar o próximo duto de ventilação. Não tem problema, a gente pula por cima de tudo. Tem que ver o que... por onde é que tem que ir. Tem que chegar lá? Vamos abrir lá então. E vamos lá, e foi. Mais um duto. Mais um duto. E aqui, descer? Tem umas pessoas aqui embaixo.
Abri o negócio ali. Nossa, não chega mais, né? Caramba. Ah, agora sim, estamos chegando, ó. Abri. E eu tô aqui embaixo. É isso aí. Cai em cima de mim. Me auto cai em cima de mim mesmo. Roubo aranha danificado. Relíquia obtida. Ah. Consegui. Escaneando o robô aranha para acessar o HD interno. Enquanto parece que entrou dados, gente aqui. Você devia dar um sumiço. Ou talvez você prefira ficar aí e explicar para essa nova polícia privatizada e fortemente armada o motivo de ter invadido a delegacia. Beleza. Beleza. Acho que veio novos policiais, ó. Porque não tinha ninguém aqui aquela hora. Eles estão me procurando. Tá ali. Ali está e ele vai morrer. Quer ver? É só ele vir aqui. Tem um maluco ali. Tem outro lá, ó. Aquele lá vazou. Esse aqui a gente distrai. E faz isso aqui, ó. E já era. Só porrada na fuça. O outro maluco ali. Deixa ele virar pra lá. A gente vai atrás dele. Agora ele tá de costas. Vamos ali. Ficava invisível. Boa. Invisível ficou melhor. Ele me vê. Tem alguém? Abrir a porta. Não sei se tem mais alguém. Ah, tem os doutores ali, mas eu não sei se influencia. Não dá nada. Vamos embora, vamos embora. Ah, aqui aqueles scanners. Se eu passar por aqui, eles vão me ver. Vai acionar um alarme. Então, vamos pular por cima. Vamos ver se dá. Deixa eu passar por cima. Por cima dos scanners. Por aqui? Ah, tá. Não dá, né? Ele anda por cima de um monte de coisa e não dá pra passar ali por cima. Mas tem um negócio aqui do lado, ó. Eu querendo pular e o negócio pra desativar tá aqui. Tá aqui do lado. Desativa. Desativou? Ah, beleza. Desativou. Agora podemos passar tranquilo. O fragmento do robô aranha que você encontrou tem um módulo de GPS via satélite que ficou enviando a posição dele pra uma estação específica. Um local secreto? Nada disso faz sentido pra mim. Precisamos ir até lá pra conferir. Estou enviando as coordenadas da estação. Tá, nós estamos indo atrás da estação onde tava a pessoa que tava espionando pelo robô aranha lá no dia do... lá no dia que fizeram aquelas entregas lá. E eu acredito que foi no mesmo dia da explosão. Chegando aqui no objetivo. O GPS do robô aranha enviava sinais constantes para essas coordenadas. A testemunha misteriosa dos terroristas deve ter vindo para esse lugar agradabilíssimo várias vezes. É remoto. Um bom lugar para não levantar suspeitas. Ou para desovar corpos discretamente. Ouve aqui. Agora, acho uma entrada. Estou detectando uma rede de vigilância num espaço debaixo dessa ponte. Se você se conectar nela, talvez consiga ver o que tem lá dentro. Embaixo da ponte. Vamos ali. Servimos a cidade. Aqui está. Destruiu uma caixa de circuitos fechada. Opa, tem uma lancha aqui, ó. Uma lancha. Depois nós vamos ali fazer o objetivo e depois nós vamos dar uma banda com ela. Tá, aqui tá trancado. Então o que, é que eu tenho que fazer? A caixa de circuito tá lá dentro. Ali diz pra destruir. Tá, mas eu vou destruir como, caramba? Encontra um terminal. Ah, tá. É lá pela câmera lá, ó. A gente hackeia a câmera. Invade a câmera aqui. E o negócio tá aqui, ó. Ativar a armadilha. Na verdade, explodir, né? Aí quebra o terminal. Mas por que não deu de fazer com o celular? Tinha que hackear a câmera primeiro, né? Tá. Ali tá o terminal todo esgulhambado. Aqui outra porta. Isso aqui dá de pegar esse rádio? Dá de pegar o rádio. Não. Não dá de pegar o rádio. Interagir. Não deixe esse cabeça de paga fugir. Drone, iniciar buscas. Iniciando as buscas. Opa, tá carregando alguma coisa aqui, ó. Coisa curiosa. Parece uma delegacia de polícia em miniatura. Por que tem isso aqui? Tá na câmera do lugar. Se Albion estivesse no seu escritório, você também arrumaria um local protegido pra guardar sua marmita. Parece que o tal policial misterioso era esforçado. Tem razão, mas no que estavam trabalhando que pudesse estar ligado ao atentado da Torre?
O computador tá com tanta poeira que mataria um asmático, mas talvez tenha alguma informação útil. Tá, era aqui que ficava o policial que tava no... vendo com o robô aranha. Vamos analisar. Analised. Foi? Aqui é a inspetora Caitlin Lau. Inspetora? Bom, ex-inspetora agora, desde o golpe da Albion. A Matt não existe mais. O comando da polícia já tinha enterrado as provas. Tudo que ligava a Albion e o clã Kelly aos atentados. Mas sei que o bando da Mary Kelly estava envolvido. Tão envolvidos em outros crimes que podemos investigar. Eu e uns amigos estamos dispostos a fazer isso. Ir atrás da Mary Kelly de novo. Porra, eu nunca vou aprender, né? Ah, ele já tinha enterrado as provas e ela foi atrás de novo. Tá. Analisar o HD. Registro da inspetora Caitlin Lau. O clã Kelly e a Albion fizeram algum acordo. Ainda não tenho todos os detalhes, mas parece ser tráfico de drogas. O Centro de Processamento Europeu. Desde os atentados, a Albion pode pegar qualquer um nas ruas, chamar de imigrante ilegal e surgente do DedSec, qualquer coisa. Mas a gente sabe quem é o verdadeiro perigo. É, a gente sabe. Aí o clã Kelly pega essas pessoas, esses imigrantes, deportados, vítimas, na verdade, e levam elas pra algum lugar. Mas pra onde? E por que isso? Tudo gira em torno da figura da chefona. Eu sabia que ela estava envolvida em alguma coisa, mas ela conseguiu se livrar. Só tem um jeito de eu fazer isso. Vigilância 24 horas por dia na Mary Kelly. Se me pegarem, bom, esse será meu último vídeo. Mas tenho que descobrir o que ela está escondendo. Ah, ela está investigando por fora. Ela foi demitida. Então o policial misterioso era a inspetora Caitlin Lau. Parece que ela queria derrubar a Mary Kelly. Ô, maluco, tá fazendo aqui? Descobrindo uma ligação com os atentados. Tá começando a fazer sentido. Sabia que a Albion era o que tinha de pior, mas trabalhando com o clã Kelly é a cereja do bolo. Parece que a rede do Zero Day está conectada aos setores mais inescrupulosos de Londres. E pode nos levar diretamente até eles, incluindo o clã Kelly e a Albion. Eles estão raptando pessoas nas ruas. Zero Day ou não, temos que fazer alguma coisa. A inspetora Lau mencionou que a Albion está comandando a operação no CPE. Detetives como nós normalmente chamam isso de pista. Pista, chamamos de pista. Tá. Missão concluída. Revirando o passado. Que vamos pegar esses dados aqui. Então aquela policial, ex-policial na verdade, né? Pera aí, novo capítulo. Objetivo do esquadrão. Capítulo dos Kelly, iniciado. Então aquela ex-policial, ela tá investigando por conta própria. Ela tá investigando por fora que tem alguma coisa de errado. Inclusive, eles já tinham até enterrado a pista onde ela trabalhava antes. Pode deixar baixo. Esse combo de Albion e clã Kelly não está me cheirando muito bem. E se a Caitlin Lau estiver certa, esse negócio vai voar pro começo da fila. Nós temos motivos para acreditar que um ex-agente do DedSec pode estar vivo, mas desaparecido dentro do CPE. Angel Lopes. Não é londrino, mas eu não ligo pra isso, ao contrário de certas pessoas. Parece que o Angel foi capturado numa batida de imigração, o que, ironicamente, pode ter sido razão de ter escapado do expurgo do Zero Day sobre o DedSec. A aversão a imigrantes ganhou espaço em Londres desde os atentados e com o apoio da Albion. Assim, eles podem enviar qualquer um pro acampamento desumano deles. Temos que achar o Angel antes que descubram que ele é do DedSec. Isso é meio pessoal, gente. Mas achar o rastro dele pode nos dar alguma pista sobre a conexão entre Albion e o clã Kelly. Merda. Bom, a boa notícia é que os deportados não estão saindo do Reino Unido. Só estão sendo enxotados para o CPE e esquecidos lá. Mandei os detalhes para o seu dispositivo e falei com o nosso contato do CPE. Ele vai te ajudar a entrar. Bom, eles acham que tem o ex-agente do DedSec que tá vivo ainda. Ela é como ela falou ali. Então eles têm que encontrar antes que eles descubram que ele é do DedSec. E provavelmente é o que a gente já vai fazer nas próximas missões. Caramba, essa lancha anda rápido pra caramba, né? Gostei dela. Olha só o que eu vou fazer aqui, ó. Vou dar ele de frente com o maluco. Nossa! Pegou fogo em tudo, maluco. Coitado do cara. Pô, foi mal aí, maluco. Foi mal. Até eu vou morrer. Sai, cara. Sai do barco, maluco. Eita. Eu achei que ia explodir. Mas afundou, ó. Que massa. A qualidade da água até parece qualidade boa, né? Bom, mas nós vamos deixar pra continuar no próximo vídeo, então, as missões. Deixa eu ver se eu consigo pegar esse barco aqui, ó.
Deixa eu subir aqui em cima dele. Pera aí. Vamos ver se dá pra pegar. Sobe, cara. Opa, deu liga. Bom, pessoal, então é isso aí. A gente vai ficando por aqui. Se gostaram, senta ali o dedo no like. Caso não for inscrito, se inscrevam no canal, né? Pra ficar por dentro do nosso conteúdo, das séries que nós vamos trazendo por aqui. Então é isso, pessoal. Até a próxima e valeu!